trilhos trouxe também o assédio das construtoras. Eles querem comprar toda a área aqui. O que a senhora responde? É um caso de a se estudar, porque de repente se você ficar no meio de prédios, você não vai ter sol. Então, se for o caso, se vende. São casas e comércios que vão dando mais lugar a prédios. Essa maior verticalização concentrada perto dos eixos de transporte provocou uma explosão dos chamados microapartamentos. O número de unidades com menos de 30 metros quadrados vendidas aumentou 38 vezes em... Segundo o Ministério Público, é suspeito que o dono de grupo acionista de banco investigado por relação com o PCC doe R$100 mil a Nunes. Uma mudança de paisagem está em curso em bairros de classe média e média alta paulistana e vai além da evidente verticalização. Os empreendimentos vêm aumentando cada vez mais na cidade de São Paulo, principalmente no centro da capital paulista. O aumento dessas obras é justificado como para suprir uma suposta necessidade da população e, como consequência, vem o impacto ambiental que deve ser avaliado e monitorado a fim de minimizar danos recorrentes dessas obras. O empresário Rui Denardin, presidente do Grupo Mônaco, decidiu apoiar financeiramente a campanha de Ricardo Nunes no segundo turno em São Paulo. Ele é um grande empresário do ramo imobiliário. Com a contribuição, Denardin passa a ser o segundo maior dono da campanha de Nunes, ficando atrás apenas de Antônio Cetim, presidente da Cetim Incorporadora, empresa do ramo imobiliário, que repassou R$200 mil à campanha de Nunes. O Grupo Mônaco de Denardin é acionista do Banco Luso-Brasileiro, investigado por suspeita de lavagem de dinheiro. Para quem? Para o PCC, que também é suspeito de estar envolvido nas concessões de ônibus que o prefeito de São Paulo andou dando. Antes de prosseguir, eu quero pedir a você que acompanha o Blog da Cidadania que se inscreva no canal, deixe seu like e compartilhe esse vídeo. São Paulo constrói um Copan a cada 5 dias em São Paulo, segundo dados do Centro de Estudos da Metrópole. Já existem mais metros quadrados construídos em prédios do que em casa na capital, como resultado do que vem sendo feito pela atual administração da cidade. São Paulo baterá recorde imobiliário histórico ao entregar mais de 800 condomínios em 2024. Prédios de médio padrão lideram o ranking, representando 36% das novas implantações. Você não anda em São Paulo um quarteirão sem encontrar um ou mais empreendimentos novos de prédios, sobretudo esses prédios de estúdios com apartamentos com menos de 30 metros quadrados sendo vendidos. É uma explosão causada pela atual administração da cidade. O boom imobiliário em São Paulo tem projeção de entregas de condomínios em 2024, que é quase o dobro do ano passado. A cidade de São Paulo deve ficar ainda mais vertical neste ano, com entrega de 818 novos condomínios, totalizando 150 mil apartamentos microscópicos. O segundo levantamento realizado pelo Data Lelo, frente de dados da administradora de condomínios Lelo. E com excesso de empreendimentos na cidade de São Paulo, tudo isso pode trazer danos sérios ao meio ambiente. O aumento dessas obras é justificado como para suprir necessidade da população, mas na verdade está sendo usado para suprir a necessidade de alguns bolsos já sobrecarregados de dinheiro. Uma mudança de paisagem está em curso nos bairros de classe média com essas obras. No Brasil, apesar de pouco conhecido, existem instrumentos institucionais para sondar e até mesmo debilitar os impactos ambientais de empreendimentos, mas ninguém está dando bola para isso. A falta de cuidado com o licenciamento para a construção desses imóveis é criminoso, e não é por outra razão
que o Ministério Público está muito desconfiado da generosidade do setor imobiliário com o atual prefeito da cidade, que está enchendo a campanha dele de dinheiro. Dono de grupo acionista de banco investigado por relação com o PCC, doa R$100 mil a Ricardo Nunes. Esse é Rui Denardin. O empresário Rui Denardin, presidente do Grupo Mônaco, decidiu apoiar financeiramente a campanha Ricardo Nunes no segundo turno em São Paulo. Doou R$100 mil à candidatura do prefeito nesta segunda-feira, conforme declarado ao TSE. Eu considero isso um ato de avareza desse sujeito, porque R$100 mil com o que o Nunes está deixando as incorporadoras fazerem, elas ganham isso por segundo, na verdade, talvez até décimos de segundo. Com a contribuição de Denardin, ele passa a ser o segundo maior doador da campanha de Nunes. Fica atrás apenas de Antônio Cetim, presidente da Cetim Incorporadora, que repassou, só agora, nessa última semana, R$200 mil à campanha de Nunes. O Grupo Mônaco de Denardin é acionista do Banco Luso Brasileiro, investigado por suspeita de lavagem de dinheiro para o PCC. O Banco Central instaurou no mês passado um processo para apurar a conduta da instituição financeira citada nas investigações sobre infiltração da facção criminosa no sistema de ônibus da cidade de São Paulo, sob a batuta de quem? De Ricardo Nunes. De acordo com o Ministério Público, o Banco Luso depositou em 2015 mais de R$20 milhões na conta da holding MJS, que teve como sócios Carlos Efigênio Pacheco, o Pandora e outros dirigentes da Transwolf, empresa de ônibus acusada de lavar dinheiro para o PCC. A informação foi revelada pelo portal UOL. O Banco Luso foi incorporado ao Grupo Mônaco, que adquiriu 50% das ações em 2022. Tanto o Grupo Mônaco como o nome de Denardin são citados nessas investigações que focam nesse sujeito aqui, do lado direito, não por coincidência de quem olha. Senhoras e senhores, eu agradeço a atenção e deixo meu abraço para todo mundo.